O IBAMA lançou para este ano o Plano Nacional de Proteção Ambiental, que prevê a contratação de 1.700 brigadistas para combate a incêndios, além de investimentos de cerca de 50 milhões de reais na execução das ações. Os brigadistas são capacitados para atuar na prevenção, no monitoramento e no combate a incêndios. São os protetores de florestas, unidades de conservação e áreas de interesse ambiental. Precisa observar os fatores que influenciam no comportamento, né, e na propagação do incêndio, como meteorologia, a topografia, o combustível. Esses fatores influenciam muito. Todos os anos, o Ministério do Meio Ambiente contrata brigadistas para ações de prevenção e combate a incêndios em áreas federais. Este ano serão 1.700 homens. Eles vão atuar entre junho e outubro, período considerado crítico por causa da seca, quando são registrados os maiores focos de incêndios. A prioridade é contratar moradores locais, principalmente da região da Amazônia Legal, que compreende Rondônia, Acre, Amazonas, Roraima, Pará, Amapá, Tocantins, Mato Grosso e Maranhão. O ICMBio contrata esses brigadistas no momento anterior ao período crítico. Por quê? Porque são realizadas algumas ações de prevenção, confecção de acero, algumas queimas prescritas, educação ambiental. Serão investidos cerca de 50 milhões de reais para a execução das ações. Com esse recurso, será possível também, além de treinar os brigadistas, comprar equipamentos de proteção e adquirir veículos e helicópteros.